Mamãe, tô aqui nesse dia das mães, invadindo seu vídeo pra, sem combinar, deixar registrado um pouquinho do carinho e da admiração que eu tenho por você. E não apenas eu, mas todas essas pessoas que te acompanham aqui no canal. E eu quero dizer que eu sou extremamente grata pela tua presença na minha vida e principalmente por ter o privilégio de poder te chamar de minha mãe, porque eu tenho orgulho disso. E um beijo enorme, que Deus te acompanhe em cada trajetinho desse nosso grande Brasil e que Deus te abençoe. Eu amo você. Beijo, beijo. Saudades que eu tô com muitas saudades. Com licença, como eu já havia falado pra vocês.
vocês uma vez, é a carga mais pesada que nós carregamos. A parte mais difícil da vida do motorista é a saudade, isso aí que aperta, gente. Mas a gente conversa todos os dias, mas não é a mesma coisa, né? Já estamos nos aproximando aqui de Marcolândia. Eu nunca vou esquecer daquele rapaz que me ajudou, o Chagas. Eu lembro até o nome dele. Quando a promessa deu problema, não sei se vocês lembram. Bem aqui, eu tava assim, nossa, correu atrás de mecânico ali pra mim, pra poder chegar em Teresina, e são coisas assim que jamais a gente esquece. Minha garrafa tá muito barulho. Acho que agora falta o quê? 2, 3 km? Tá bem pertinho. Pesar, tomara que eu possa fiscal não esteja muito cheio, gente. Porque eu acho meio pequeno, não tem muito estacionamento. Aí tem que deixar pra parte de cá, parte da terra. Olha que bonitinho, tudo colorido. Muito bonita aquela. O pessoal enfeita. Coloridinha. Agora eu passei ali atrás também a cidade de Alegrete, aqui no Piauí. Tudo colorido, bem bonitinho também, bem ajeitadinho. Tudo vai do capricho das pessoas. Ai, é aqui, eu não sabia, olha. Aonde que ele tinha vindo atrás do mecânico? Pra variar, eu sempre vou descobrindo junto com vocês. Eu tinha dito que era aqui pra frente, quando nós estávamos ali próximo do posto fiscal. Aqui a cidade de Marcolândia até. Teve um inscrito uma vez que pediu pra que eu filmasse. Olha como eles pintam as casas, totalmente diferente. Cada região tem sua peculiaridade, né? Agora vou mostrar pra vocês ali chegando, gente. No posto fiscal, tá? Só vou dar um pause aqui. Aí, é só pra não ficar muito extenso o vídeo. O trechinho ali era curtinho. Aqui é o posto fiscal, onde nós vamos modular os gordurames também, aproveitar e dar baixa aí no passe fiscal. Taxa de R$17,10. Da entrada lá no passe. E aqui nós damos baixa. Só para desviar aqui
pedrinhas soltas. Porque essas pedras, às vezes, podem soltar, a gente dá no meio do pneu ali pra tirar. Além de tudo, ainda corre o risco de cortar o pneu, né? Então, eu prefiro evitar. E... não sei se eles estão pesando ou não, mas eu já vou entrando direto. Tá pesando. Pra você fazer a volta aqui, dá um transtorno. Prefiro chegar e já colocar na balança. Vou almoçar ali do ladinho, olha. Onde tá aquela moto? Do lado direito. Ali provavelmente querem pulir tanque, regular freio, só que não tem como. Os freios eu mesma que regulo, ou o pessoal da TBL. E os tanques eu vou pulir pra frente. Oi gente, já saí de lá do posto fiscal. Agora nós estamos aqui em Salgueiro, no Pernambuco. Deixa eu mostrar ali, não sei se vocês vão conseguir ver embaixo. Olha a placa ali, Recife. Recife, nós vamos reto na BR lá atrás. Eu vou tentar mostrar ali. Mas eu vou tentar descer ali e mostrar pra vocês depois a PRF. Vou mostrar aqui do cantinho. Só que antes disso, eu quero desejar um feliz Dia das Mamães a todas as mamães, em especial e a minha mãe, que infelizmente não deu certo de a gente poder passar juntas, mas Deus sabe todas as coisas e não era para ser agora, né? Aí quando eu voltar para casa, que agora depois do Nordeste eu pretendo ir pro Sul, eu tenho que dar um cheiro também na mamãe, né? E matar a saudade, gente, que é terrível isso, lidar com essa situação. E eu quero aproveitar também, quero ler aqui pra vocês uma homenagem que eu achei muito bonita pro Dia das Mães. Escutem, olha, eu achei muito linda. Eu espero que vocês gostem também, a todas as mamães. Ela tem a capacidade de ouvir o silêncio, adivinhar sentimentos, encontrar a palavra certa nos momentos incertos, nos fortalecer quando tudo ao nosso redor parece ruir. Sua existência em si, um ato de amor. Gerar, cuidar, nutrir, amar amar com um amor incondicional que nada espera em troca. Afeto desmedido e incontido. Mãe é um ser infinito, o pensador. Eu achei linda essa mensagem e queria compartilhar aí com vocês. Agora vou pegar aqui minha chave e vou tentar mostrar ali pra vocês. E deixar também, né, meu feliz Dia das Mamães a todas. Eu vou virar aqui para mostrar esse trevo. Apesar de que se a gente tivesse com um caminhão, acho que é mais fácil para mostrar do que a pé, gente. Mas como eu parei o Promessa ali, eu não podia perder essa oportunidade de mostrar aqui embaixo para vocês. Porque para a esquerda vai a Salvador. Daqui eu acho que dá para mostrar. Deixa eu virar a câmera aqui para vocês verem. Ali, ó. Para a esquerda, Fortaleza. Salvador à direita. E reto, gente, nós vamos ter que atravessar lá onde está aquela placa da Shell. Aquela outra BR ali, ó. Que nós vamos para Recife.
coisa, vai fazer o contorno, o balão aqui na PRF e vamos seguir reto, tá bom? Aqui agora é 5 horas da tarde. Olha só como já abaixou. O solzinho já tá quase começando a querer escurecer. Bem cedo, né, Pernambuco? Gente, então eu vou pedir para vocês não esquecerem de compartilhar os vídeos, deixar o like aí, né, para fortalecer o canal e de se inscrever quem ainda não se inscreveu, tá bom? Muito obrigada pela companhia. Deus abençoe a todos. Beijo, beijo. Fiquem com Deus.